A falta de iluminação pública em um trecho da principal avenida do residencial Maria da Inglaterra tem preocupado os moradores, que se sentem inseguros devido à escuridão. Há muito tempo, é uma luta grande que a gente vem tentando, nós, todos nós aqui da região, outros líderes comunitários também vão em busca, mas até agora nós não obtivemos resposta. A resposta que tivemos da iluminação pública municipal é que as luminárias, o tipo de luminária que foi colocado aqui, não podem ser mais usadas, tem que ser outras luminárias. E a gente está no aguardo que essas luminárias sejam trocadas, porque com isso traz essa escuridão que todos estão vendo. O perímetro tem 500 metros de extensão e possui 14 postes sem lâmpadas. A avenida faz ligação entre os residenciais Maria da Inglaterra e o Paulo de Tarso. O problema sempre existiu e o local nunca teve iluminação. Nós nos sentimos excluídos e vivemos aqui com medo devido a essa escuridão, porque corremos perigo e esses postes estão aí só servindo de enfeite. Dona Edileuza da Silva, evangélica, precisa ir para a igreja que fica no residencial vizinho e tem que passar pelo trecho. E ela relatou várias situações de perigo por conta do problema da falta de iluminação nos postes e também a falta de segurança. Eu também tenho medo, eu não fico, eu estando sozinha, eu não fico com essa grade aberta nem um instante, eu estou tendo na grade, no cadeado, porque eu tenho medo dessa situação aqui, é difícil. Viu? E o que é que a senhora quer? É a iluminação e esse povo aí, o dono desses terrenos aí, que isso aí está tudo vendido aí da imobiliária, vendeu tudo para o povo, e que o dono se aproxime ou que alguém vá atrás desse povo para limpar esses terrenos aí, moço, o tamanho desse mato aqui, ou também um matagalzão acolá. Aí a pessoa faz uma corra com outra aqui dentro, cai numa bola de mata assim, que quando a polícia chegar, ou alguém chegar, ninguém sabe para nem que foi que entrou.